E aí, povo lindo do meu canal, bem-vindo a mais um vídeo, mais um capítulo da sua netnovela, já daqui de Braga, em Portugal. Eu me chamo Tio Maicon e hoje eu quero falar com vocês um pouquinho sobre meios de transporte aqui em Portugal. Então vamos lá e vamos pro vídeo. Vou esconder aqui os meus cabelos que estão bagunçados e aproveitar para esquentar minhas orelhas, que estão friozinho gostoso mesmo dentro de casa. Gente, é o seguinte, eu sempre trago para vocês a realidade e sempre mostro o meu ponto de vista e normalmente eu tenho elogiado tudo. Mas uma coisa que você precisa levar em consideração quando você vier morar cá em Portugal, isso levando em consideração principalmente se você vier fora dos grandes centros, se você não estiver em Lisboa e no Porto, você provavelmente vai ter algum problema em deslocação. Por quê? Deslocamento. Você vai ter um problema aí para se deslocar. Porque o sistema público de transporte ele não é tão eficaz quanto eu imaginava que fosse. Pronto, isso é uma coisa que eu acho que poderia melhorar. Quem sabe um dia não melhore. Né? Então, enfim, mas se você vem pra cá, por exemplo, pra Braga, vou citar a Braga como exemplo. Eu já fiz acho que dois vídeos aí falando sobre chuva. Uma forma de você se locomover seria ter uma bicicleta. Eu por um mês tentei fazer isso, mas me alertaram sobre a chuva, né? Na época eu tava no verão, não havia tanta chuva, acho que viu 3, 4 vezes só. Mas se você tá de bicicleta, é bem complicado de você fazer isso. E sem levar em consideração ainda que Braga é assim e assim o tempo todo. Você sobe e desce, sobe e desce. No Porto também é assim, Viana do Castelo também tem isso. Então se você vem aqui principalmente pro norte, eu acho que bicicleta talvez não seja uma boa opção para você. O ônibus, gente, aqui para onde eu moro, por exemplo, ele passa de hora em hora. E no final de semana ele para bem cedo, tipo 6 horas, já não tem mais ônibus. Então minha sogra, por exemplo, ela trabalha na área repartido. Eu vou usar o exemplo dela aqui. Ela trabalha hora repartida, ela sai do trabalho às 3 e tem que voltar às 6. Tem dia que ela não tá conseguindo voltar para casa por causa do ônibus. Tipo, se ela perde um, já é inviável ela vir. Porque, tipo, ela vai ter que chegar aqui, trocar de roupa e voltar. Então, nem compensa. Isso sempre levando em consideração o lugar onde você tá, tá? Eu tô dando a minha experiência, isso não é a verdade absoluta. Então, o meio de transporte é bem complicado. Se você sai daqui de Braga, se você sai dessas grandes cidades, como Lisboa, Porto e Braga, vou colocar como grande cidade... Eu não conheço como é que é lá no sul, lá em Faro, mas se você sai, você vai ter realmente bastante dificuldade. O pessoal me perguntou nesses últimos vídeos aí sobre o Sposend. Gente, o sistema público de transporte lá é complicadíssimo, você realmente vai ter um carro. Qual é o lado positivo? Um carro custa 500 euros. 400, 500 euros você consegue comprar um carro. Eu, por exemplo, comprei minha Loma aí por 550. Se você não viu, tem vídeo mostrando aí. Eu vou deixar no card linkado para vocês verem, se caso tiver interesse. Então você consegue comprar um carro até barato. Eu vi BMW, por exemplo, de 800, 900 euros. Então isso é uma coisa legal, você consegue ter um carro barato. Mas se você pensa em não ter carro, realmente vai ser muito complicado. Porque o sistema público de transporte ele não é tão eficiente. Ele tem é confortável, é seguro, tudo isso, tá, gente? Só que ele não passa com tanta frequência. Eu acho que talvez pelos carros serem tão baratos, eu não sei a explicação disso e tal. Mas é assim que eu percebo. Então a bicicleta tem um problema de você subir e descer e ter muita chuva. Se você aguentar chuva e frio e tiver uma capa legal, por exemplo, Sposend seria uma ótima opção para andar de bicicleta. Inclusive o casal, esse casal que vocês viram no vídeo aí, que aparece lá, eles andam de bicicleta. Como lá é tudo plano, o nível do mar, é tranquilo para andar na bicicleta. Mas aqui em Braga, no Porto, você vai sofrer um bocadinho, tá bem? Então tem bicicleta, aí o ideal é comprar um carro. A gente tentou com a trotinete, tem vídeo também no canal mostrando, que é como se fosse um patinete motorizado, mas por ser muita subida e descida, ele não aguenta, então ele nem sobe. Então assim, quando você vier, venha preparado, porque provavelmente você vai ter que comprar um carro. Eu tentei ficar aí, quem estava acompanhando todos os dias no canal, no Instagram, inclusive vou deixar também o Instagram, viu que a gente tentou ficar umas 2, 3 semanas sem carros, mas gente, se você vem pra cá com criança, é impossível. Se você tiver com criança aqui vivendo sem carro, por favor, me deixa os comentários aí, me conta sua experiência, que eu quero saber como é que você consegue. É muito complicado não ter carro aqui, é muito difícil. Acho que no Brasil também era, mas sinceramente aqui é mais. Pelo menos em relação onde eu morava e onde eu tô hoje, tá massa? Lembrando que eu sempre levo em consideração a minha experiência e o que eu estou vivendo. Isso não é verdade absoluta, por favor, tá? Não me massacre nos comentários, tá bom? Eu espero que você tenha gostado, então se prepara, se vier morar pra cá, se for morar fora dos centros, você provavelmente vai ter que comprar um carro assim que chegar. Então já coloca isso aí no seu, na sua planilha de gastos iniciais, algo em torno de 500, 600 euros, né? Já que tem que transferir, tem que fazer seguro. Então é isso, espero que você venha preparado também para isso. A gente sempre alerta para você não ter nenhuma surpresa quando chegar. Tá bom? Se gostou do vídeo, curte, compartilha com seus amigos. Bota lá no grupo do WhatsApp, no grupo do Facebook, para a galera que está planejando vir para Portugal. E é isso, tenham todos um ótimo dia. Fiquem com Deus e até amanhã. Tchauzinho.